Salinas de Pedra de Lume é uma das 7 maravilhas naturais de Cabo Verde na categoria Baías, enseada, Angras e Zonas Úmidas de qualquer amplitude. Ele fica na Ilha de Sal, dentro de cratera de um antigo vulcão. Salinas é um das pontes mais visitadas por turistas na ilha, onde estrangeiros te pagam a entrada, mas para nacionais a entrada é livre. Num parte de Salina é possível mergulhar nas 6 águas, que têm uma elevada densidade de sal, o que tem impedido pessoas de fundar e te permitir esboiar sem qualquer esforço. Além de beleza natural e única na sua estrutura, Salinas de Pedra de Lume é procurado também por seu valor terapêutico, isto é, lugar é um spa terapêutico natural. Se a água salgada, 27 vezes superior à água do mar, é relaxante e tem sido também que lama de Salinas é bom para a pedra. Salinas de Pedra de Lume está classificado como Património Cultural Nacional desde 2012. Por volta de 1833, ele inicia a exploração e exportação do sal. Até aproximadamente 1980. A história fica ligada com os povos de diferentes continentes. Salina de Pedra de Lume para fazer parte do pacote de turismo é um lugar a visitar. Mas tudo bem, está na bombo. Esse Praia Branca aqui.